bateu na nossa porta. E sorte a nossa. Hoje eu estou aqui para mostrar as cadeiras que minha tia comprou. Então, bora lá! E eu querendo ser. Eu não duvido não. E não foi por Tem essa. acaso se o amor bateu na... Oi, tia amiga. Essa. Tem essa que é do mesmo jeito. Nós vai quietinho, comendo pelas beiradas, respeita nós aí. E vai tá mais lindo. E essa é a filha da minha tia. E esse foi o vídeo. Quem gostou, bate like, se inscreve no canal.